Highline, ele é a disciplina do slackline, onde o slackline ele é montado em grandes alturas. E a gente usa todo um sistema para manter aquela travessia extremamente segura. Cara, esse final de semana vai ser um final de semana histórico pra gente. A gente vai estar fazendo uma travessia nas Ilhas Tuolumne. As Ilhas Tuolumne são duas ilhas que a gente consegue ver da Praia de Piçarras, entre outras praias aqui, mas ela faz parte de Piçarras. É uma travessia única no Brasil, é a primeira travessia entre ilhas do Brasil. E, cara, sem dúvida vai ser fantástico. Eu, na minha caminhada no slackline, eu já fiz muito highline, principalmente aqui no Brasil. Mas nunca fiz um highline entre duas ilhas e também nunca vi ninguém fazendo. E ninguém soube me relatar de nenhum slackline sendo atravessado entre duas ilhas no mar aberto, como a gente vai fazer até então. É uma ilha que tem todo um conto folclórico por trás delas e... Desde quando eu comecei a prática do slackline, o Francisco e o Diogo começaram a vir fazer slackline aqui comigo, começaram a me ajudar. A gente sempre olhava as ilhas e pensava que era apenas um sonho montar uma fita lá. Cara, o highline, cara, é concentração. O highline é um teste a cada passo, tá ligado? A cada momento tu tá se testando, tu tá... tem que se concentrar de uma forma diferente e se focar porque, pô, tá na altura, do nada pode mudar vento, tensão de fita, então o highline tem todas essas questões que tu tem que estar 100% concentrado, tem que estar entregue à fita, tá ligado? Essa é a parada do highline pra mim. E a gente sempre olhava as ilhas, Francisco Vanzuita, que é o atleta específico em highline, ele sempre olhava e falava assim, o Henrique, vamos arrumar um barco e lá ver se rola de fazer esse highline. Até que eu consegui um barco de pesca muito roots. A gente foi até lá, eu, ele e mais uns amigos. E vimos que tinha uma possibilidade de fazer um highline. E até então começamos a fazer o projeto. Entregamos na Secretaria de Turismo e vai acontecer. A gente tem que navegar cerca de 8 quilômetros para poder chegar entre as duas ilhas. Então a gente depende do vento, do mar, da chuva. Então a gente tem que esperar sempre pela melhor condição. A gente tem que estar sempre atento a tudo isso para poder realizar essa travessia com segurança. Então, eu me preparei muito. Mas aconteceu algumas coisas no meio dessa preparação que me impediram de eu estar realizando esse projeto junto com meus amigos. E eu estou machucado atualmente, mas eu tenho certeza que o Francisco e o Diogo vão dar conta do recado. Eles são meus mestres aí no slackline. Então a via vai ficar aberta para a gente poder andar de novo.
Cara, por ser uma parada inédita, eu acho que isso me chamou bastante atenção, tá ligado? Essa questão de ser a ilha, essa logística toda de pegar o barco, toda essa logística de subir, de descobrir aonde montar, aonde não montar, isso tudo me chamou muita atenção, tá ligado? Essa questão de ser em Santa Catarina, ela é bem legal, porque é o nosso estado, né, cara? Então a gente tem que estar explorando o nosso estado cada vez mais, então como essa ilha tá aqui, a gente tem que estar usufruindo do que ela proporciona pra gente. Tem uma ilha lá e ela tá parada e ninguém faz nada. Então, um grupo de amigos de Slackliner resolveu montar um projeto e ativar as ilhas, né? Fazer com que as ilhas ganhem outros olhos, no caso. O segundo passo é ir nas ilhas, né, de novo, caminhar sobre o highline da Ilha Tacolomi, que é um highline que eu particularmente já até sonhei com isso. Já sonhei com isso de tão grande que é a ilha ali, de tão tanta energia que tem envolvida sobre as duas ilhas. E é isso daí. Eu espero que com essa travessia a gente possa mostrar um outro lado do esporte, né? Que os lugares como a ilha e como diversos lugares que a gente tem por aí podem ser ocupados e a gente pode estar usando eles, realizando grandes coisas. Nesse caso, a travessia, né? Vai ser uma forma de mostrar a ilha para o público, que é uma coisa que está lá longe e no dia as pessoas irão de barco para ver. Então a gente vai estar aproximando as pessoas desse local, que é um local muito importante para a cidade, que tem muita história, ele tem um folclore envolvendo o local, né? Espero que com essa travessia a gente possa mexer com as pessoas, né? Que a gente possa levar um pouco daquilo que a gente sente ao praticar o slackline, que a gente possa levar isso para elas, né? Yellow, but we did no shadow. Please, we know, 'cause we.